Essa incrível moto, ela estava com problema de muito barulho, né, no motor. E foi feita a troca dos balancinhos, né? Fiz a retirada dos balancinhos antigos e coloquei os balancinhos novos, né? Aí eu tô mostrando que eu coloquei a moto no ponto, né, para poder fazer a retirada, né? E vocês vão acabar vendo também que eu deixei, acabei mostrando também a parte onde a moto tem que ficar com a corrente né, no ponto também, né? Essa bolinha aí, né? Onde fica a corrente de comando, tem uma bolinha onde ela tem que estar para cima, onde a moto vai estar no ponto. E com isso daí foi feito tudo, né? E vocês acabei montando ela e nossa moto ficou perfeita, né? Retirei essa que é o sensor da corrente. Infelizmente acabei não mostrando a retirada do balancinho nem a colocação, mas a moto nossa ficou excelente, né? Depois no final aí eu vou estar mostrando para vocês o funcionamento dela, para vocês verem, tá ok? Nossa moto ficou perfeita, perfeita, sem barulho, ficou silenciosa, não ficou mais um barulho horrível que ficava antes, tá ok? Vou estar mostrando para vocês daqui a pouco.